TV Rugido. O canal da família Rubro-Negra. Fala, torcedor rubro-negro. Fala, TV Rugido. Você já me conhece. Meu nome é Everton Paulo. E como você já viu no vídeo, a gente vai falar da nova contratação do esporte. Mas antes disso, peço que você se inscreva no canal, torcedor. Apoie a TV Rugido. Cresça o nosso canal aqui, sempre notícias e informações sobre o Leão. E também peço que você deixe seu like, ajude, apoie a TV Rugido. Tamo junto. E sem mais delongas, eu vou botar a foto dele aqui, grandona, pra você ver. Que tá aí, ó. Giovani. Giovani é o novo contratado do esporte, né? O Giovani Piccolomo, né? O nome dele. Piccolomo, enfim. Não tem sotaque, torcedor italiano, para pronunciar esse nome. Mas vou falar um pouco sobre o Giovani agora, torcedor. O Giovani é um meio-campista, né, ofensivo, característica mais ofensiva do Giovani, mas também ele joga tanto na ponta esquerda quanto na ponta direita. Característico dele jogar nessas posições, onde ele mais se adapta, mas como preferência, aquele camisa número 10 que o esporte tão precisa. Ele tem passagens por clubes como Avaí, antes de chegar no Cruzeiro, né, que é o último clube dele. Tem passagens por Goiás, por Náutico, por São Bento, Atlético Paranaense, Corinthians, fora do Brasil, ele tem passagem por Tigre, do México, né? Passou por Ponte Preta, Portuguesa, São Bento, como eu já falei, vários clubes aqui no Brasil, ele é formado na categoria de base do Corinthians. Então, é um cara com muita rodagem aqui no Brasil, né? Enfim, um cara que tem camisa, né? Tem rodagem, tem experiência, com apenas 28 anos de idade, né? Sobre o acerto dele com o esporte, né? Acertou empréstimo junto ao Cruzeiro até o final da Série B, que é quando se encerra o contrato com o Cruzeiro. O contrato dele se encerra após o final da temporada na Série B, né? Os documentos devem estar sendo trocados neste momento, né? Porque ele deve ser apresentado o mais rápido possível, porque o esporte tem até sexta-feira, né, da próxima semana, para inscrever novos jogadores para a Série B, que é quando se encerra a janela de transferência, né? Sobre o pagamento. O esporte pagará totalmente, né, o salário do atleta. Né, o Cruzeiro não paga nada, apenas o esporte. E é isso. Ele já vinha perdendo espaço no Cruzeiro, né, desde março. Já vinha perdendo, vinha tendo a sequência desde que sofreu a lesão na coxa. Vendeu a lesão na coxa o Giovani. Né. Chegou a retornar, voltou a jogar, mas sem sequência, sentiu novamente. Enfim, também um jogador do esporte tem que tomar cuidado aí com a parte física, que machuca bastante. E o esporte tinha a concorrência da Ponte Preta. Ponte Preta, um ex-clube, quando ele passou, né? Também estava atrás do atleta, mas o esporte conseguiu, né, trazer o jogador e está aí. Já o esporte divulga as informações, né, sobre a contratação, solta oficialmente aí para o torcedor a contratação do Giovani. Então é isso, o torcedor está informado sobre o Giovani, característica de jogo, quanto o que o esporte vai pagar, né, que no caso é o salário todo, a gente não tem valores exatos, mas é isso. Está aí um novo meia para uma posição carente no esporte. E mais uma vez, deixe seu like aqui no vídeo e também se inscreva no canal. Tá bom, torcedor? Vamos lá, deixa aqui nos comentários também a opinião de vocês, se é um jogador que vem para agregar ou mais um jogador de empresário que vem para pegar banco no esporte. Tamo junto, torcedor. Oh, well, fly.